Olá, amigos e mentes da natureza. Bem-vindos aqui ao meu canal. Eu hoje vou limpar aqui as beiradas do meu quintal. Acho que já comecei aqui a limpá-las, vou mostrar aqui para vocês. Já comecei aqui a limpar em volta da parede. Estou a limpar aqui para depois, quando o trator passar, vai moer esta erva toda e fica o quintal todo, a terra toda assim, farinha. Falta-me limpar aqui este bocadinho aqui. Já vi antes, ontem, limpar esta parte aqui. E ainda falta ali aquela parede ali. Vou mostrar aqui em volta de... Como podem ver, já terminei aqui esta parede toda, de limpar a parede. E agora, quando o trator passar, vai moer esta erva toda e fica a terra toda lavrada, todo limpinho. Daqui uns dias começar a semear o quintal. Vou dar uma volta aqui, ver a paisagem aqui em volta do meu quintal, a paisagem que se vê. Aqui a caldeira. Aqui a estrada da Senhora Saúde. E o Monte da Senhora Saúde. Andando mais para vós. Vai-se a festejar a praia. E a Igreja da Fonte do Monte aqui. E aqui é a lagoa. Aqui o Monte dos Vimiais. Aqui, daqui vê-se a Fonte do Monte todo. Podem ver, vê-se aqui o lugar onde eu vivo, na Fonte do Monte. Já andando mais para cá, para aqui a zona do Guadalupe. Aqui o Pico Timão. E assim a paisagem volta aqui do meu quintal. Lá em cima aparecem as vaquinhas a descansar e a pastar. E mais em baixo há um burrunho. Lá está o burrunho. E as vaquinhas. Estrada da Senhora Saúde. Caldeira lá em cima. É assim. É a paisagem aqui em volta do quintal, atrás da minha casa. Está um dia assombrante, gracioso. Bem, vou ficar por aqui. Até breve, até o próximo vídeo.